Vamos falar sobre aposentadoria? Vamos falar sobre direito da aposentadoria? Defere no programa Piracicaba agora. Deixa eu dar boa noite aqui a essa equipe de sucesso. Lia e Leandro, boa noite, tudo bem com vocês? Tudo bem, a equipe de sucesso são vocês e não nós. Somos nós. Todos. Todos nós. Abençoados. Desculpa, Maria, que eu ouvi você. Tudo bem? Tudo bem? Nós somente refletimos o sucesso seu e da Maria, né? Show de bola. Leandro, Lia, vamos responder, hein? Pois não. Então, boa noite a todos os telespectadores que mais uma terça-feira nos dá a honra de poder adentrar no lar, né, adentrar na sua sala, no seu quarto, para juntos conversarmos sobre aposentadoria. Obrigado pela honra e pelo privilégio. Show de bola. E vamos aí responder as demandas. Né? Se você tiver alguma pergunta, alguma dúvida sobre aposentadoria, sobre o seu direito, né, que é um direito, é bom que se fale isso às vezes. A gente vê alguns governos, né, governantes, alguns políticos falando, ah, porque é uma ajuda, não é ajuda, é direito, você contribuiu a vida inteira, você fez esse país. É, a gente tem uma síndrome, de achar que a gente não faz nada no país, quem faz são os políticos. Não, político só administra aquilo que você realiza, você realiza o país, né, Leandro? Você constrói o país. Você constrói a cidade. Eu quero destacar aqui, o Leandro sabe muito bem disso, que o Leandro trabalha com os nossos idosos, por exemplo, que trabalharam na construção civil, que levantaram a cidade de Piracicaba, que levantaram Brasília, São Paulo, que ergueram pontes, viadutos, estradas, que contribuíram diretamente para o progresso. Vocês são os verdadeiros heróis que construíram essa nação. O político nada mais fez que administrar aquilo que você construiu. Não é isso, Leandro? É, Neto, vai eu e você e o nosso telespectador dar um passo fora da lei. O governo, ele vem com tudo. Sim. Né? Agora, por que o senhor e a senhora, que têm direito e o seu direito está respaldado na lei, por que o senhor não vai requerer isso junto à INSS? Vai deixar isso para o governo? Não pode. Não pode, até porque a aposentadoria, gente, é o que vai te resguardar num período de doença, num período de velhice avançada. Então, quem estará com o senhor e com a senhora é a sua aposentadoria. Então, precisa se aposentar, mas se aposentar bem. Não adianta, Neto, que eu sempre falo, não adianta somente aposentar. Precisa se aposentar, mas aposentar bem com o valor que lhe é justo e que lhe é de direito. Bom, pois não, Mar. Vamos começar com as perguntas, então. Chegaram bastante, tanto pelo WhatsApp como telefone também. Está à sua disposição. Se você quiser ligar, às vezes não tem o WhatsApp, né? Não consegue fazer a pergunta ali pelo celular. Pode ligar. A Ana anota a sua pergunta aqui no 2534-1234. Liga para a gente e o Leandro e a Lia estão aqui para responder as dúvidas, né, sobre a aposentadoria. A dona Maria Helena, ela é moradora do Jardim Elite, ela ligou aqui e diz o seguinte, que recebe a pensão do marido, ela tem 81 anos e pagou só um ano de INSS, né, contribuiu um ano apenas. Ela diz que tem artrose, osteoporose, quer saber se ela consegue algum tipo de auxílio nesse caso. Lia, Leandro. Vamos lá. Como é? Maria Helena. Maria Helena. Tá. Maria, boa noite. Sempre bom falar com a senhora, bem como com os demais telespectadores do programa. Vamos lá. Maria, a senhora tem 81 anos, tá? Se não me falha aqui a matemática, a senhora nasceu em 1939. Ou seja, a senhora completou 60 anos em 99. Em 99, o tempo mínimo que era exigido para as mulheres eram 9 anos. Tá? Tudo bem, a senhora disse ter somente um ano. Mas é bom a senhora saber que se esse um ano que a senhora disse que tem pago para o INSS, se esse um ano foi antes de julho de 1991, a senhora tem o direito de se aposentar por idade
quando completar 9 anos, tá? Não precisa, no caso da senhora, ter 15 anos, igual às demais mulheres que completaram 60 anos a partir de 2011, tá? Então, isso é um ponto. A senhora precisa de 9 anos para se aposentar por idade no INSS, e não de 15 anos. Eu quero dizer com isso, a senhora não disse, mas suponhamos aqui que a senhora trabalhou no campo quando criança. Tá? Suponhamos que o pai da senhora ou o avô teve uma terra rural, trabalhou no campo. O que nós podemos fazer, Maria? Nós podemos pegar esse tempo do campo, somente 8 anos desse tempo do campo, completar com o tempo urbano, soma 9. Ou seja, podemos aposentar a senhora por idade. Tá? Agora, Leandro, eu não trabalhei no campo, não trabalhei no campo. Não tem, meu tempo é somente 1 ano. Nós podemos ver, por exemplo, se a senhora foi no passado autônoma ou empresária e não pagou o INSS. Tá? Quem sabe a senhora teve uma loja por 8 anos e tem documentos que comprovam que a senhora teve essa loja e não pagou. Posso pagar agora? Pode. Aí nós somamos 8 anos da loja, mais 1 ano que a senhora tem pago, 9 anos também podemos aposentar a senhora. Não, Leandro, também não tem loja. Tá, então, o que resta para nós aqui é um auxílio-doença ou uma aposentadoria por invalidez. Agora, este 1 ano que a senhora disse ter pago, eu preciso saber quando foi. Tá? Se já fazem muito tempo, a senhora precisa pagar por 6 meses o INSS e só depois ir ao médico e pedir o benefício de auxílio-doença ou aposentadoria por invalidez. Mas o médico, Maria, ele pode detectar pela tarimba dele que o início da incapacidade se deu no período que a senhora não pagava o INSS. E aí perde o direito. Tá? Mas veja aqui, dona Maria, que eu vejo 3 caminhos que nós podemos percorrer. Então me dê a honra, se a senhora puder, venha no escritório para que eu veja e te responda qual é o melhor caminho que nós podemos percorrer no seu caso. Show de bola. Estamos ao vivo aqui, 2534-1234. Pode deixar esse telefone, eu vou falar. Esse telefone é do escritório. Você vai ligar para fazer uma consulta, tá? Para passar por uma consulta junto com a Lia e com o Leandro, você tem que ligar a partir das 8 horas, marcando um dia, marcando horário. É o 3377-0270, 3377-0280. Você vai marcar um horário para passar pela consulta, tanto o Leandro como a Lia. Eles vão fazer uma entrevista com o senhor e aí fazer todo o cálculo, fazer as possibilidades que o senhor tem para se aposentar. Por que que é interessante? Vocês estão percebendo? Você que está assistindo aí pela primeira vez, são muitas pessoas que assistem, o Leandro e a Lia são prestadores de serviço. Eles vêm aqui no programa Piracicaba Agora e você reparou quantas dúvidas? Às vezes, né, a gente ouve falar, né, Leandro? Ah, não, a aposentadoria sai para todo mundo. Não é assim. Só pelas participações ao longo desse tempo que nós estamos aqui juntos, a gente percebe que são inúmeras possibilidades de se negar a sua aposentadoria. E às vezes você se aposenta ganhando aí R$ 1.900, R$ 2.000, porque não foi feito o cálculo certo, porque não foi atribuído que por direito o senhor tem, né, as contribuições que o senhor já fez. Se passando pelo cálculo, passando pela entrevista, passando pela consulta com o Leandro e com a Lia, eles vão levantar todas as possibilidades legais que por direito o senhor tem. Quantas vezes o Leandro e a Lia já falaram, olha, um cliente chegou aqui, ele estava próximo de receber R$ 2.000. Após a revisão, foi para R$ 4.000. Não é um caso só, são vários casos como esse. Quer ver outro caso também, Leandro? Você pode confirmar? A pessoa vai fazer a consulta, porque viu no programa. Vai lá consultar, ah, quanto tempo tem para aposentar? O Leandro fala assim, você já poderia ter aposentado já há 1 ano atrás. Já poderia estar aposentado. Então, as coisas não caminham a perfume de flores. Infelizmente, a experiência dali do Leandro nos mostra que muitos erros acontecem e sempre prejudica o aposentado. Então, é interessante realmente ter tudo em mãos. São situações como essa que eu acabei de falar que acontecem no dia a dia, não é, Leandro, Lia? Acontece com muita frequência, Neto. Até essa semana, teve um cliente que esteve aqui no escritório, que ele tentou a aposentadoria dele e o INSS não aceitou porque não considerou o tempo dele da prefeitura
porque ele apresentou o documento errado. Olha. Né? Então, são detalhes que, assim, o INSS, se você não apresentar o documento certo, ele não vai pedir para você, explicar para você, olha, você tem que ir em tal lugar, solicitar tal documento e voltar aqui. Não, ele negou o benefício. E daí ele procurou o escritório, explicou, ó, pedi minha aposentadoria ano passado e não aceitou. Né? Por quê? Daí o Leandro olhou o documento e falou assim, ó, porque esse documento que você apresentou é o documento errado, não é esse, você faz assim, né, ó, vou te ajudar. E daí orientou tudo certinho. Então a pessoa falou assim, nossa, você me esclareceu um monte de dúvida, né? Porque as pessoas, elas não são obrigadas a saber essas informações, né? Nós que estamos aqui no dia a dia, que conhecemos, que já estamos preparados para derrubar essas barreiras. Agora, as pessoas, né, que não têm essa experiência, porque é só uma vez na vida que a pessoa vai pedir a aposentadoria, né? Então, é aí que ela vai se preocupar com os documentos que vai apresentar. E, então, são muitas as negativas por vários motivos. É, salários de contribuição que não apareceram lá. Então, eles simplesmente descartam aqueles salários quando era para considerar o salário que a pessoa realmente recebia. É, tempo de doméstica que o INSS não reconhece, que ele teria que reconhecer, mas você tem que comprovar. Então, são muitos casos, né? Pessoas, às vezes, que perdem a carteira e daí acha que não vai conseguir comprovar algum tempo que não estava naquela carteira que ele tem. Então, são inúmeros casos que o INSS, ele realmente ele não tem, os funcionários não têm tempo, né, para ir olhar esses detalhes. Né? Então, infelizmente, não dá para ver tudo. Então, quando você vai já com o processo ali certinho, tudo digitalizado, na sequência que eles gostam de analisar, porque tem uma sequência de documentos certa. Então, tudo isso é um diferencial e faz com que a aposentadoria realmente seja deferida, né? E não seja indeferida, que nem muitos casos que são injustamente. Perfeito. Tá aí, então. Então, para você que está assistindo o programa, preste muita atenção nessa participação, que você pode se enquadrar como aconteceu com o cliente ali da Defere, que conseguiu realmente se aposentar de uma maneira correta, valendo, né, o seu tempo de trabalho. 991-41-1048. Diga. Pergunta da Rita, ela diz o seguinte, olha, interessante a questão dela, viu, gente? Ela diz assim, ó, eu me aposentei o ano passado, agora, com essa nova lei, tenho que sair do meu trabalho porque a minha aposentadoria é especial. Eu queria saber de vocês, Lia, Leandro, se eu tenho que pedir as contas do meu trabalho, porque a empresa que eu trabalho atualmente não manda o funcionário embora e nem faz acordo. Vamos lá, Rita Maria. Dona Rita, boa noite, uma alegria, uma honra falar com a senhora. Rita, muita atenção, tá? Cuidado, porque há um ledo engano, né, Tô? Hoje, que todo trabalhador, né, que usa um tempo especial tem que pedir a conta do trabalho. Isso não é verdade. Tá? Nós temos três tipos de aposentadorias onde nós usamos tempo especial. Tá? Tem a aposentadoria por idade, onde pode-se usar tempo especial. Tem a aposentadoria por tempo de contribuição, onde pode-se usar o tempo especial. E tem a aposentadoria especial, onde só usa tempo especial. Estas duas aqui podem se aposentar e continuar trabalhando. Somente esta daqui que precisa ir no RH da empresa e pedir que o RH venha remanejar um ambiente não insalubre. Caso o RH não remaneje, aí tem que pedir a conta. Eu quero dizer com isso, Rita, eu preciso saber exatamente se a sua é de fato a especial. Pode ser que seja essa. Se for essa, a senhora não precisa remanejar de função, não precisa ir RH. Se for essa, também não, tá? Então, atenção, muita atenção, tá, Rita? Eu precisaria saber se a sua é mesmo de fato a aposentadoria especial, tá? O número dela é B46, é B de bola 46. Se na sua carta de concessão, Rita, constar lá B46, porque é especial, aí de fato a senhora precisa
pedir para a RH que venha remanejar a senhora para um setor não insalubre, onde não tenha agentes nocivos. Caso o RH não venha remanejar, a senhora precisa sim pedir a conta, porque se o INSS souber que a senhora se aposentou na especial e continuou no mesmo setor insalubre, ele vai cortar o benefício e pedir o reembolso dos valores que a senhora aposentou. Agora, se na sua carta de concessão constar B42 ou B41, não precisa ir no RH, pode continuar tranquilamente, porque usou o tempo especial, mas não foi a puramente especial. Caso a senhora tenha dúvida, venha no escritório, traga a carta que eu te respondo em segundos aqui, se é ou não uma especial, se a senhora precisa ou não pedir a conta. O telefone é o 3377-0270 e 3377-0280, para você marcar uma consulta, tá bom? Agora a pergunta da Valdirene. Ela diz que tem 53 anos e trabalhou 2 anos no setor de hemodiálise na limpeza. É um setor fechado por conta da contaminação. E 16 anos no mesmo hospital, só que no setor de copa e cozinha. Ela diz que trabalhou 2 anos e 4 meses numa fábrica de chinelo na mesma cidade, que ela não diz onde. E agora, aqui em Piracicaba, está morando aqui, vai fazer 2 anos que estou pagando MEI, porque eu tenho um pequeno depósito de água. Será que eu teria condições de me aposentar? Vamos lá, eu abisquei aqui enquanto você falava, Maria. Foram 16, 2 anos, 2 anos e mais 2, ou seja, 18... 20, 22 anos, isso. Ela tem no total, tá? 22 anos. Desses 22 anos, 20, segundo ela, é insalubre. Porém, nós precisamos ver o PPP, tá? Eu preciso que a senhora peça o PPP nessas empresas e traga para, de fato, eu ver se é ou não insalubre, tá? Porque são raras as funções que a função por si só dá direito à insalubridade, tá? Então, é necessário, tá, para eu te dar uma resposta exata, a senhora ir no RH dessas empresas, pedir o PPP e marcar uma consulta aqui comigo para que eu veja os PPP, se de fato eles são insalubres. Se eles forem insalubres, ótimo, a senhora está perto da especial. Caso não seja insalubre, aí vai precisar aguardar completar 62 anos de idade, tá? Porque como a senhora tem 24 anos, somando todos os vínculos empregatícios, ainda restam 6 anos. Só que devido à reforma da Previdência, a mulher que tem menos de 28 anos de tempo de contribuição, ela já vai direto para os 62 anos. Tá? Então, em resumo aqui, para eu responder se a senhora se aposentará antes dos 62 anos de idade, é necessário nós olharmos os PPPs destes 3 vínculos insalubres. Se a senhora tiver dificuldade de pedir o PPP, venha no escritório que nós temos aqui uma equipe que solicita em seu nome e assim que chegar no escritório, eu marco o retorno e vamos aí dar uma resposta exata, se cabe ou não a especial. Perfeito. O escritório fica na Avenida Independência, 724, sala 33, Liberty, Vila dos Frades, aqui em Piracicaba. É próximo, né, ali da Santa Casa, você que está em outra cidade também, é muito fácil, você que vier de ônibus pode descer ali na rodoviária, aí você caminha um pouquinho, né, voltando ali para o Mando Salles, vai ter acesso à Independência, próximo ao teatro. Sobe um pouquinho, você vai estar de frente ao prédio aí, na Avenida Independência, 724, sala 33, Liberty, Vila dos Frades. Olha, a Defere só atende nesse escritório, tá? Não tem outro escritório, ok? Você que está procurando, o Leandro e a Lia, que participa aqui no programa Piracicaba Agora, é só aqui em Piracicaba, na Avenida Independência 724, sala 33, tá bom? Marque o horário, telefona marcando o horário, 3377-0280, 3377-0270. É isso aí, olha, pergunta agora chegando lá do bairro de Santana, é o Neguinho. Eu não sei o nome do Neguinho, a gente conhece ele há uns 20 anos mais ou menos, não sei o nome dele. Não sei o nome dele. É Neguinho, irmão do Silvério. Mas a pergunta é pro cunhado, né, que diz, na verdade é a irmã, o cunhado é aposentado e ganha um salário. A irmã tem 66 anos, é
Ela teria algum direito à aposentadoria também? O marido é aposentado por idade. Vamos lá. Neguinho, tem uma boa notícia para você, homem. Ela tem o direito ao amparo social ao idoso, Neguinho. Muita atenção aqui, Maria, vou aproveitar a pergunta do Neguinho. Houve uma mudança na lei, gente, tá? Então, atenção que eu vou dizer aqui. Mulheres que têm 65 anos ou mais e cujos maridos são aposentados com um salário mínimo, a estas mulheres, que não são aposentadas, lógico, a elas é devido o amparo social ao idoso. Então, Leandro, eu tenho 65 anos, meu marido é aposentado e ganha somente um salário mínimo. Eu tenho direito? Tenho direito. Agora, vamos inverter aqui, né, Arthur? Vamos inverter um pouco. O homem falando, Leandro, eu, homem, tenho 65 anos, minha mulher que é aposentada e recebe um salário mínimo. Eu também, homem, tenho direito? Tem também. Ótimo. Tem também. Então, o senhor e a senhora que me dá a honra desse momento aqui, juntos, conversarmos sobre a aposentadoria, e tem 65 anos, tá? O senhor e a senhora, e não tem nenhum benefício, corra para a Defer. Corra aqui no escritório, que nós vamos conseguir o amparo social ao idoso, ao senhor e à senhora. Agora, o senhor conhece alguém, a senhora conhece alguém que tem 65 anos e não tem benefício, passa o nosso contato lá, pede para vir no escritório, porque tudo indica que este amigo, esta amiga, esse parente, pai e mãe, tem o direito ao amparo social ao idoso. Então, Neguinho, meu abraço ao senhor, agradeço mais uma vez pela pergunta, e a resposta é sim, ela tem direito ao amparo social ao idoso, mesmo ele sendo aposentado, uma vez que ele é aposentado com um salário mínimo. Leandro, você conhece a cantina lá de Santana? Como? Não ouvi, Neto. Você conhece a cantina tirolesa lá de Santana? Não, conhece? Não conheço, Neto. Então, o Neguinho vai convidar vocês para jantar lá. Passando a pandemia... Nós vamos jantar lá. Não, nós vamos jantar lá. Maravilhosa. Maravilhosa. Nós vamos lá jantar lá, tá bom? Vamos lá. Aí está você que acompanha essa participação dali do Leandro. O telefone é o 3377-0270, 3377-0280. Está na tela para você. Anota, liga amanhã a partir das 8 horas, marcando o horário para você passar pela consulta. Lia, Leandro, obrigado por mais uma participação, viu? Muito obrigado. E olha, deixa eu só avisar que tem muita gente mandando pergunta agora. Os que chegaram, que não deu tempo de fazer, a gente tem uma listinha aqui. E a gente vai fazendo durante as participações. Mas eu sei que essa semana tem aniversariante na família. Opa! Né, gente? Tem aniversariante que vai estar completando idade amanhã. Sabe aquele sogro que toda hora de Deus? Aí ele. Lúcio, parabéns! Ama. Diz que ele assiste todo dia o programa, Leandro, Lia? Ele adora o programa, ele se reúne com a irmã, com os irmãos, para assistirem juntos. Ai, que legal. Parabéns. Eu não consigo falar muito sobre meu pai e não chorar, né? Eu vou parar por aqui. Põe mais uma vez a foto do seu... Põe mais uma vez a foto, por gentileza. Parabéns, feliz aniversário. Tá aí, ó. Olha o trio aí. Esse trio é trio Parada Dura, hein? Olha lá que legal. Que legal. Muito bom, parabéns, viu? Aniversário parabéns. É sempre muito bom, graças a Deus, né? Graças a Deus. É uma bênção, né? Pra todos nós. Tem que comemorar mesmo. Um beijo especial pro pai e todo o Leandro assistindo, com toda a família lá. Feliz aniversário, viu? Leandrão, só alegria, graças a Deus, né? Obrigado, Neto, mais uma vez pela honra. Valeu, Lia. Beijo pra vocês aí. Obrigado, viu? Beijo, Maria. Beijo. Oi. Vale. Hoje a gente não comentou das gravatas, Maria. Verdade. Você viu? Falando da gravata do Neto, eu fui procurar uma gravata bonita pro Leandro também, né? Quando a gente pegou a gravata, ele falou assim, nossa, é da Homem Chique essa. É da Homem Chique. Não, comprei, Leandro. Olha que linda. Bonita. Nada Homem Chique, olha lá. Você sabe que... Eu não sei se dá... hoje. Eles estão ornando, viu, Lia? É porque o Neto tá com uma camisa lilás também.
Não sei se dá pra ver aqui, acho que dá, né? Tá, tamo junto. Estão todos na harmonia, viu? Muito elegantes esses meninos. Valeu, Leandro. Obrigado, viu? Obrigada. Um abraço pra você, excelente semana. Tá aí, então, você viu a participação da Defere no programa Piracicaba Agora.